Eu estou no centro de imprensa aqui do Mercosul, estou acompanhando esse trabalho do Mercosul. Bem, olha só, aqui o trabalho dos presidentes, das lideranças, só começam amanhã, mas os trabalhos aqui do Mercosul já começaram, várias reuniões já acontecem aqui no Mercosul, hoje na cidade de Santa Fé, na Argentina. Hoje, agora pela manhã, às 10 da manhã, nós temos uma reunião dos ministros de Relações Exteriores dos países membros, como Brasil, Argentina, Paraguai, Uruguai e também com o ministro de Relações Exteriores da Bolívia. E nessa reunião participa o ministro brasileiro Ernesto Araújo. À tarde, uma nova reunião com todos esses líderes e também com os ministros de economia dos países. Olha, hoje chegam aqui os presidentes do Uruguai, Tabaré Vázquez, e também o presidente do Paraguai, Mário Abdo. O presidente Jair Bolsonaro, a previsão é que ele só chegue aqui à Argentina amanhã para participar desses encontros. E olha, por aqui, o que o governo brasileiro tem conversado conosco é sobre o Mercosul de comemoração. Depois desse acordo do Mercosul com a União Europeia, que deve trazer vários lucros aqui para a América do Sul, esse seria um Mercosul de muita comemoração. E que a ideia é que daqui para frente seja um Mercosul marcado por acordos que afetem diretamente na vida do cidadão, que as pessoas sintam o impacto. Por exemplo, aqui amanhã está prevista a assinatura de um acordo sobre o roaming de dados, ou seja, quando a pessoa viajar, ela vai trocar de país e o celular dela não vai ter a cobrança da taxa internacional, então uma economia a mais, um impulso maior para o turismo. Eu preparei uma reportagem especial para falar um pouquinho sobre o Mercosul, sobre a importância desse bloco econômico aqui na América Latina. Vamos assistir. Brasil, Argentina, Paraguai e Uruguai, nações irmãs com um objetivo em comum, desenvolvimento econômico com democracia. O Mercado Comum do Sul, ou Mercosul, foi criado há quase 30 anos. O grupo nasceu com o Tratado de Assunção. Juntos, representam quase 70% do território da América do Sul e a maioria da população. Com o passar dos anos, países como Chile e Peru também se vincularam. A Bolívia está com o processo de adesão mais adiantado. A Venezuela está suspensa por violação da cláusula democrática. Desde que o Mercosul foi criado, o bloco conseguiu aproximar os países e facilitar a circulação de pessoas. Para visitar países como a Argentina, por exemplo, não precisa de passaporte ou visto, apenas a identidade. Os acordos também permitem que os imigrantes possam usar o tempo de serviço em outro país para se aposentar. Desde a criação, a circulação de bens e serviços aumentou 9 vezes. Subiu de US$ 4,5 bilhões para mais de US$ 40 bilhões em 2017. É a quinta maior economia do mundo, com um PIB de US$ 2,7 trilhões. Na cúpula deste ano, o Mercosul deve assinar um acordo para compartilhar consulados pelo mundo. Com isso, em cidades sem consulado do Brasil, o brasileiro poderá ser atendido por consulados dos outros países membros do Mercosul. A cúpula também deve assinar um acordo para compartilhar informações de segurança. Se procura integrar os sistemas de informação para quando estiver fazendo controle na fronteira, você saber qual é a situação de idoneidade da pessoa, se ela está cumprindo alguma pena, se ela tem algum processo. O Brasil assume a presidência pro tempore do Mercosul aqui em Santa Fé e quer criar novas medidas para simplificar as relações. O Brasil quer imprimir ao Mercosul um impulso, né? uma renovação, modernização, simplificação, desburocratização. A gente quer um Mercosul que seja entendido pelos cidadãos brasileiros como um Mercosul que traz resultados concretos.